bomba tá aqui, ó. A bomba tá aqui. Desculpa, dei mais tiro. Foi mal, foi mal, foi mal. Moto. Morto! Moto! Fica de olho aqui, ó, também. Não vi. Não vi. Ele perguntou se eu acertei a egg dele. Eu não vi. Foi muito rápido. Não, é você que sabe, jovem. Tá tranquilo. Pode vir pra trocação se quiser.
Morto.